Em um ano de pandemia, muita coisa mudou. Mas o que não mudou foi o empenho da Prefeitura de Simões Filho em combater este vírus desde o início. De lá para cá, as ações nas unidades de saúde foram reforçadas. Um centro de atendimento exclusivo para pacientes com Covid-19 foi implantado. Mais de 30 mil cestas básicas foram entregues. E mais de 6,5 milhões de recursos próprios foram disponibilizados para os estudantes e ambulantes. A Prefeitura de Simões Filho está vacinando a população e investindo ainda mais no sistema de saúde com a renovação da frota do SAMU, a chegada da UTI móvel em processo avançado, a construção do centro de bioimagens e a implantação dos primeiros leitos de UTI da cidade. Um desejo de todos que agora vai virar realidade. A Prefeitura também está reformando escolas para uma volta às aulas mais segura. Juntos, vamos vencer o coronavírus. Prefeitura de Simões Filho. Boa terra, boa gente.